Tudo bem com vocês? Tudo! Nossa, eu adoro essa máquina da verdade, viu? É o seguinte, hoje temos aqui Marco Feliciano. E o Marco Feliciano sempre está associado a alguma polêmica, né? Olha, eu me lembro, assim, há muito tempo ele já discutiu com a Tami Miranda, foi criticado pelo padre Marcelo Rossi e até ele foi atacado durante o voo. Minha pergunta é o seguinte, o Marco Feliciano, o que ele tem a dizer sobre tudo isso? E botar ele assim na máquina da verdade, eu vou dizer que eu tinha assim uma vontade meio sádica de perguntar as coisas pra ele. Que ele não me ouça, viu? Mas hoje essa vontade vai passar, vou perguntar tudo pra ele. Roda aí o programaço de hoje. Um pastor polêmico. Você que é um pastor, tem que ter calma, fica com raiva. Eu sou ser humano, não tenho sangue de barata nas vezes. Às vezes eu surto, A mágoa de uma famosa apresentadora de TV. Ela não sabe o prejuízo que ela me fez. Muito ruim. Eu apanhei por causa disso. Revelações nunca feitas em rede nacional. Alguma vez você chegou a questionar a sua sexualidade? Marco Feliciano vai encarar a máquina da verdade. O pastor e deputado Marco Feliciano tem o dom de atrair multidões. Seja pelo amor ou pelo ódio. Toma vergonha nessa cara e volta a ser crente de verdade. Volta a respeitar o seu corpo. Volta a respeitar o seu Deus. Volta a respeitar a sua fé. E então Deus nos dará uma vitória. Quando exerceu o cargo de presidente da Comissão de Direitos Humanos, ele foi aplaudido por muitos, mas também foi acusado de ser homofóbico e racista. Defensor da polêmica cura gay, o deputado revela ser totalmente contrário ao casamento homoafetivo. Outra polêmica envolveu Caetano Veloso, pois em um vídeo, o deputado disse que o cantor vendeu 1,5 milhão de CDs por ter sido tocado pelo diabo. Meu segredo é mãe menininha do patuá. Como assim, Caetano? Antes de mandar qualquer música pra rádio, pro Brasil, eu levo pra ela e canto pra ela. E ela, possuída pelos orixás, diz assim: pode gravar porque eu abençoo. Não subestime o diabo. Não tenha medo dele, mas não subestime o diabo. Está no ar o quadro mais polêmico do Super Pop. Vou dar boa noite para o nosso querido Marco Feliciano. Tudo bem, Marco? Boa noite, Luciana. Tudo bem? Então, cortou o cabelo, tá uma coisa mais moderna. Tentando ficar um pouquinho mais jovem. Ah, ficou mesmo, deu certo. Obrigado. Você já sabe como é que funciona a nossa máquina da verdade? Sua equipe já passou comigo, eu tô pronto aqui. Só peço para ter piedade, tá bom? Conhece o Jorge? Não, tranquilo. Minha voz tá meio afônica, tá meio difícil de entender, tô rouco. É, não, mas deixa eu te falar, a máquina entende. Ela entende? Que a bom. Máquina entende quando você tá falando a verdade, quando você tá titubeando ou quando você está mentindo. Meu Deus. Marco, é o seguinte, você aqui está na máquina da verdade e tá valendo 5 mil reais. Se você mentir, perde 500 reais. Se você titubear, que a gente sabe que é uma mentirinha meio que quase mentira, assim, né? Perde 250 reais. Mas se você falar toda a verdade, somente a verdade, você sai daqui com dinheiro. E nada mais do que a verdade. Só isso. Perfeito. Você é um homem inteligente, eu tenho certeza que você vai sair dessa assim, não, obrigado. Foram poucas pessoas que saíram daqui com 5 mil reais. Quantas pessoas? Acho que foram duas, não foram? Uma. Foi o Catra e a... A Rita Cadillac e o Catra. O Catra foi 4,5. Ah, a 4,5? Ah, então. Então foi só a Rita? Só a Rita. Só a Rita Cadillac que você vê. Não, então, não é fácil, né, passar aqui. Ah, pra ela foi. Vamos lá. Queria cumprimentar seu auditório, que é o auditório mais bonito do Brasil. Bonitas mesmo. O primeiro tema é o seguinte, Marco Feliciano batalhou muito, e a gente sabe disso, pra se tornar pastor e um pastor influente, né? Coloca aí. Hoje ele é ouvido por muitas pessoas. Chacoalhe mais, chacoalhe. Grita comigo, Satanás, se estiver ouvindo, cai fora. E enquanto você dorme, Deus abre uma porta no céu e anjos descem e anjos sobem na presença do Eterno. Quem pode adorar a Deus com palmas, faça! Mas no passado foi rejeitado por líderes religiosos. Como pastor, Marco Feliciano levanta polêmicas. Pastor Marco, pega leve, que eu vou sair daqui, vou para outra igreja ali, vai agora. Vai, infeliz, vai que dá tempo de pegar o culto lá ainda, porque se ficar aqui vai ouvir mais, vai ouvir mais. Você mesmo, dentro da igreja, vai parar dentro do inferno de cabeça para baixo e não vai ter ninguém que possa te salvar.
foi acusado de estelionato. Afirmou que Dinho do Mamonas Assassinas se vendeu ao diabo. Quem era o Dinho? Era da Igreja Assembleia de Deus de Guarulhos. Se vendeu ao diabo pelo vil dinheiro. Dizem por aí que todo homem tem seu preço. Nós temos que ser diferentes. Nosso preço já foi pago na cruz do Calvário. Já John Lennon teria morrido por afrontar Deus. Deus não recebe esse tipo de afronta e fica impune. Passou algum tempo depois dessa declaração, está ele entrando no seu apartamento. Quando ele abre a porta e escuta alguém chamar ele pelo nome, ele vira e é alvejado com 3 tiros no peito. Eu queria estar lá no dia que descobriram o corpo dele. Ia tirar o pano de cima e ia dizer: me perdoe, John, mas esse primeiro tiro é em nome do pai. Foi flagrado pedindo a senha do cartão de crédito de um fiel. É a última vez que eu falo, Samuel de Souza doou o cartão, mas não doou a senha. Aí não vale. Depois vai pedir um milagre para Deus, Deus não vai dar, vai falar que Deus é ruim. O que o pastor tem a dizer sobre tudo isso? É verdade que você teria sido rejeitado antes de se consagrar esse grande pastor por líderes religiosos? Sim, passei por uma prova muito grande. As pessoas não acreditavam na minha história, né? Por quê? Talvez por ser jovem demais, por estar no interior, a igreja sempre com os líderes bem mais velhos, né? Eu muito criança ainda. Quantos anos você tinha? Bom, eu comecei a postular quando eu tinha 13 anos de idade. Né? Mas eu me casei com 19 e já com 19 anos, a igreja ainda me via como muito jovem. Estava muito jovem mesmo. Estava. Mas aí eu consegui convencê-los de que a chamada não vinha aqui da horizontal, vinha da vertical. E quando Deus escolhe, está escolhido. Mas você acredita que você estava preparado ou eles estavam certos? Eu não era tão preparado assim porque eu não tinha a experiência que a igreja exigia, né? Fala a verdade. Esperto ele, né? Não é bobo não, né, Jorge? Aqui vai ser difícil, viu? Aqui vai. É verdade que você pede a senha do cartão de crédito dos fiéis? Isso é uma coisa que a gente já achou na internet, é verdade isso? Eu pedi uma vez, foi uma forma jocosa, foi uma brincadeira. Foi uma brincadeira. Tipo... às vezes a gente faz brincadeira e o povo leva a sério, é isso? Nós estamos numa reunião com... mais de 100 mil pessoas. E a gente estava tentando levantar fundos para mais de 1.300 famílias num campo missionário. Aí as pessoas, passando a salva, colocaram a oferta e colocaram um cartão de plástico. E a gente, no intuito de devolver para a pessoa, lemos o nome 1, 2, 3 vezes. E aí, quando a pessoa não veio, eu fiz uma brincadeira. Foi uma brincadeira jocosa. Como foi a brincadeira? Eu falei, se você não der esse cartão aqui, se você não adianta dar o cartão e não dar a senha, senão depois você pede uma benção e Deus acaba não te dando. Todo mundo riu, tinha umas 100 mil pessoas. Aí depois isso aí virou... As pessoas cortaram só um pedacinho, claro. Como sempre, jogam na internet e deu o fuzuê que deu. Né? Jorge, ele fala a verdade? Fala a verdade, certo. É péssimo isso, tirar coisa do contexto, né? Eu odeio. Você odeia quando as coisas são tiradas de contexto? Você fica ruim. Bravo? Você fico... que é um pastor, tem que ter calma, fica com raiva. Eu sou ser humano, não tenho sangue de barata nas vezes. Às vezes eu surto. Às vezes você surta? Surto, mas eu surto em mim, né? É, claro. Eu não reajo com as pessoas. Jorge? Ele fala a verdade, ele fica com você. Todo mundo, né? Ele merece. E eu sei que você veio de uma família muito humilde. Como é que você conseguiu pagar os cursos do doutorado, os custos do doutorado que você fez? O doutorado, quando eu fiz, eu já era pastor, né? Já estava na itinerância. Então, como é um curso de 6 meses apenas... É caro. É caro. Eu paguei em dólar, né? Eu fiz nos Estados Unidos da América. E fora a estadia, ou era tudo incluso? Na estadia eu ficava hospedado na casa de irmãos. Irmãos? Irmãos da fé. Ah, entendi. Mas e como pagou? Então, levantando as ofertas, vendendo os meus materiais. Eu já tinha CDs, DVDs, fitas, cassetes. Então eu vendi os meus materiais, recebia as ofertas das igrejas, juntei por um tempo, fui aos Estados Unidos e paguei. Você fez doutorado em quê? Eu fiz em teologia. Oh, que chique. Muito bem. Em tudo que ele falou, ele não mentiu em nada. Não mentiu nada. É danado, ele quer sair daqui rico hoje, hein? Tá? Ele vai até pagar uma pizza pra gente depois. Ele é complicado. Tá tudo certo. Você foi absolvido de uma acusação de estelionato por receber cachê e não comparecer a um culto. Você foi absolvido. Foi. Na época, você realmente tentou devolver o dinheiro do cachê? Eu devolvi. Eu não tentei. Eu devolvi o dinheiro. E por que eles te acusaram disso?
Porque eu não compareci no evento. Como eu não compareci no evento... Mas você já tinha devolvido o cachê. Eu não compareci no evento e eu falei para eles que eu poderia comparecer duas ou três semanas depois, que eu estava doente. E eles disseram, não, tudo bem, então, daqui três semanas a gente remarca o evento. Entendi. Nesse ínterim me processaram. Aí má você fé, falou, não, então eu não quero... Fé. Não, aí quando chegou o papel do o documento da acusação, meu advogado entrou em contato, eles não quiseram receber o dinheiro, nós depositamos em juízo e foi o processo, acho que 4, 5 anos, fui absolvido depois. Você acha que eles estavam, assim, planejando a... Má fé, a extorsão, né? É. Isso, infelizmente, o jeitinho brasileiro. Ai, que horror. Jorge? Ele falou a verdade, você é a única parte que tem uma oscilação, é quando ele fala que estaria doente. De repente, podia ser que daria para ter ido no evento. Você não estava doente? Coisa. Estava doente. Adoeci. Eu não, é que é difícil mensurar, né? A doença... Eu não tenho culpa. A máquina que fala. Eu fala, Jorge, deu o quê? Tá dando dúvida. Saiu o quê? Incerteza? Incerteza. Ai, ai, ai. A regra diz que se der incerteza, o que acontece, você perde R$250. Como já começou? Você estava doente, depois, mais ou menos. Eu processo essa máquina depois. Pode processar. R$4.750. Você acabou de perder R$250. Porque não devia estar tão doente assim. Não. Ou talvez estava quase melhorando. Eu não sei. Não vamos julgar. Mas o fato é que... Você se arrependeu? Não, gente. Essa, eu não sei se é verdade isso, mas você teria dado uma declaração dizendo que Mamonas e John Lennon morreram porque eles afrontavam a Deus com as músicas, com as coisas. Você falou isso? Não, eu não cheguei a falar com essas palavras aí. Não os afrontei, né? Eu era jovem, estava pregando num culto. E como jovem assembleiano, eu sempre copiava os meus pastores. E os pastores sempre falavam, né? Olha, quem afronta Deus acaba morrendo, né? Aí como John Lennon, tinha uma frase dele dizendo que ele seria mais famoso que o próprio Cristo. Aí eu falei, se John Lennon morreu com três tiros, né? Um em nome do Pai, um em nome do Filho e um em nome do Espírito Santo. Mas eu aprendi isso no seminário. Eu vi os pastores falarem. No caso dos Mamonas, eles, acho que, como eles colocavam músicas com letras horríveis na boca das crianças... os meus pastores haviam me falado que quem faz uma criança pecar acaba ficando triste do lado de Deus. E por causa dessas coisas acabei falando. Falei, pedi desculpa para as famílias, me arrependi. Coisa da infância. Você, da infância não, calma, também não era tão bebê assim. A infância na fé. Entendi. Você ainda acredita nisso? No quê? No fato, no que você disse, que o Mamonas assassinas e o John Lennon teriam assim afrontado a Deus? Eu acredito que de Deus ninguém zomba. Tá, mas você acha que eles foram, assim, fizeram um afronto? Eu acredito que quem afronta Deus acaba pagando o preço. Eu entendi isso, mas eles afrontaram ou não? Não sei te dizer. Hoje eu não sei te dizer. Ok. Ele mente? Mente em que parte? Quero você, saber. Você acredita que eles ofenderam e afrontaram a Deus? Essa afronta, ele tem uma consequência dentro do que você aprendeu e que você acredita. Mas é claro que tem. Mas você não falou que sim. Eu não entendi a pergunta. Nossa, desculpa, a pergunta foi clara. Você. Não, Marco, desculpa, você, não entendi a pergunta. Eu vou fingir. Se eu falei que as pessoas que afrontam. É melhor não perguntar pra você se você tá mentindo, que você vai responder pra você. Mas eu não falei se as pessoas que afrontam pagam. Perdeu 500, eu vou te deixar não separado. Não tem problema, dessa. Pode ser. Porque eu podia te perguntar, você sabe que você tava mentindo, né? É que ele não podia reforçar. E pior que ele é muito inteligente. Ele é então, muito. Ele é rato, então não dá pra fingir que não ele não entendeu, tá? Você é muito rápido, Marco. Para. R$4.250, ó, tô ligado em você, não dá pra... Esse aqui você tem que tomar cuidado, porque ele é, ó, ligeiro. E você, Luciana, continua nesse tipo de... Porque ele, quando ele começar a ir pela tangente, aí esse reforço, porque aí dá pra pegar. Tá bom, senão ele, não, ele é muito esperto. Não, ele é difícil. Danado. Difícil não, ele é ótimo. A gente gosta de pessoas inteligentes. Não, não tem nada de ótimo aqui. Aqui é a sorte. Sim. Sorte é verdade. Bom, é o seguinte, Marco Feliciano nem sempre agrada a todos, né? E já foi criticado muito por alguns famosos. Coloca aí. Nosso convidado desagrada muitos famosos. A cantora Sandy disse que não concorda com as ideias de Marco Feliciano. Eu não concordo.
concordo com as ideias dele, mas mesmo assim, não é daqueles casos que a gente fala, ah, não preciso ter tudo em comum com essa pessoa, não. Ele é um político, ele é uma pessoa que resolve coisas pelo país. Eu acho que ele tem uma cabeça muito atrasada, é retrógrada, ele tem umas ideias que eu acho que não tem nada a ver com o momento atual que a gente vive, assim, o século XXI, gente, tipo... Né, preconceito é uma coisa que tem que ficar lá para trás, não existe mais, não tem mais a ver com essa nova era, com as pessoas, com a cabeça das pessoas, com o que a gente vive hoje em dia, com a nossa sociedade evoluída, inteligente, esperta e livre de preconceitos. Não, fora Feliciano, não. Padre Marcelo Rossi criticou o pastor. Nesse momento que ele é um cisis, né? Um pastor religioso, um ministro religioso, misturar a religião e, ao mesmo tempo, ser um líder político, não dá. E tem mais. Vários artistas beijaram pessoas do mesmo sexo na campanha. Feliciano não me representa. Quanta rejeição, hein? A gente teve um fato que a Sandy falou, que você, como deputado e político, deveria se preocupar em resolver os problemas do povo em vez de alimentar preconceito contra as pessoas. Você ouviu esse comentário? Não. Não soube desse comentário? Eu soube de um que ela teve no programa da Eliana e só não me aceitou como amigo. Esse que você está falando, eu não soube. É essa a mesma história? Você não sabia o teor da conversa? Não sabia. Foi essa. Você perdoa a cantora por ter eu falado isso? Eu perdoo todas as pessoas que tocam em mim. Perdoa? Perdoei. Mesmo sem que elas peçam perdão? Mesmo que ela... O meu princípio é cristão, né? A gente perdoa sem que seja pedido perdão? Sempre. Sempre que possível. Nossa. Então tá. Jorge, lá vem. A gente tem uma dificuldade aqui. Quando ele fala que ele não sabia desse ponto da frase, é verdade. Tá, não sabia, não sabia. Tá bom. Aí quando ele fala de perdão... Dá a diferença, porque ele está perdoando uma coisa que ele nem sabe o que é. Ficou meio... Então, eu vou fazer eu vou fazer uma pergunta direta para ele, para a gente não ser injusta. A Sandy não aceitou ser sua amiga, vai. Foi o que você disse, que você ouviu, que ele disse que é verdade. Você perdoa ela pelo motivo que ela talvez... De todo o coração. O ser humano tem liberdade, né? Ela não me conhecia. Quem sabe se um dia ela me conhecesse como você me conhece, seria diferente. Jorge? Jorge. Pergunta mais uma vez, por favor. Jorge, está com dó de você. Você perdoa, Sandy? Perdoo. Eu não perdoo. Não tem isso, não tem como não perdoar. Perdeu R$500? Perdeu? Você tem um conceito, até dentro de você, você não deve mais... Perdeu R$500? Internamente. 3,750, é isso? Está dizendo que eu menti nisso? 3,750. Ele não. Tá ele não é ele que está dizendo, é a máquina, né? Sim, não. Então, peraí, coloca aqui. Lembrando, o Jorge só está interpretando os dados da máquina que tem ali aquela flutuação de voz. Será que não é porque ele está rouco? Não. Fez uma pergunta. Dá uma pergunta. Falar a verdade, aparece uma pergunta que eu não sabia. Então. Você fez uma pergunta. Só para ver que se você perdoa. Eu disse que perdoa. É, mas não perdoa. Você sabe que essa questão do perdão sempre pega todo mundo aqui. Não, mas então isso tem que ser revisto. Isso. As pessoas não perdoam, é esse que é o problema. Eu acho que a cabeça acha que perdoa, ou talvez o coração acha que perdoa, mas a pessoa não perdoa. Eu juro, todo mundo cai nisso. Por isso que eu não perdoo ninguém. Se todo mundo tem esse problema, eu acho que tem que ser revisto isso. É revisto? Porque quando a pessoa diz que perdoa, perdoa sim. Não perdoa. Se não perdoa, não perdoa. Então, mas aí acha que perdoa. Mas eu perdoo. Eu perdoo as pessoas que bateram em mim, como é que eu vou perdoar uma pessoa que falou de mim? Bom, né? Olha, o fato é que a máquina diz que não perdoa, então, olha, eu não posso fazer nada. Até porque a máquina, na verdade... Olha, a pergunta 4 que eu tenho aqui é o seguinte. O que você achou da campanha Feliciano Não Me Representa, em que os atores beijavam artistas do mesmo sexo? O que você achou? Legítima, porém injusta. Por quê? Legítima porque num país democrático as pessoas têm que se manifestar. Injusta porque estava tudo fora de um contexto. Eles não me conheciam para falar o que estava sendo falado. Você se sentiu ofendido? Muito. Ele fala a verdade, você como que ele é inteligente. Porque ele não gostou, não concordou. Mas é o direito dele, claro. Justamente, ele dá essa tangente. É, o que eu perguntei aqui é a opinião dele, pode ter gostado. Dentro da opinião dele, tá certo. Tá certo, e você se sentiu magoado? Porque as pessoas atiram pedras às vezes e acham que a gente se magoou. Tocaram na minha família, né? Quando toca na sua família, as coisas ficam ruins. O que eles falaram da sua família?
Minhas crianças, a minha filha mais velha teve que sair da faculdade. Para. As pequenas, eles atacaram um carro onde eu estava, uns 50 ativistas. Não. Tiraram a roupa, esfregaram o órgão genital na cara das minhas crianças. É ruim. Para. Me magoaram muito. Não fizeram isso. Tem vídeos disso. Ai, que horror. Ai, gente, que baixaria, que horror isso. E são as pessoas que pregam a tolerância, né? Não. Ô, Luciano, só uma adendo. O pessoal já chegou a perguntar, mas que é um sentimento, né? A raiva, que nem... Essa mágoa dele aparece verdade. A mágoa. A mágoa. E o perdão é muito... também, você entendeu? É um sentimento que vai monitorar aqui e vai pegar. Claro, magoou. Imagina, coitado, gente, que horror. Faz parte. Isso aí as pessoas realmente... Não deveria fazer, né? Mas tudo bem, vamos pro próximo tema. Nossa, que horror. Sinto muito por você e pelos seus filhos. Seguinte, como político, Marco Feliciano conseguiu chamar a atenção para importantes debates. Muita coisa boa. Coloca aí. Marco Feliciano atua na política com a mesma força com que atua na igreja. Esse vazio que há dentro do homem é a presença de Deus que lhe falta. Talvez seja isso que esteja faltando no nosso país. Eleito deputado federal por São Paulo em 2010 e reeleito em 2014, Feliciano causa polêmica com as opiniões fortes e conservadorismo. Dizem que nós aqui somos contra o amor. Quer amar, ame o que você quiser. Quer amar, ame quem você quiser. Mas ame da forma que você quiser, mas não fira o meu direito de ser. Não fira a minha liberdade de consciência. Não fira a minha liberdade de expressão. Entendam isso de uma vez por todas e parem de mentir. O parlamentar foi presidente da Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara. Isso aqui não é ideologia apenas do partido. Isso aqui é um pensamento de toda a nação brasileira. Aqui estão em jogo todos os projetos que beneficiam, que protegem, que ouvem as minorias. É isso que vai acontecer aqui dentro. A função gerou críticas e muitos protestos por parte de grupos contrários que o acusavam de não representar gays e negros. Ele não renuncia, odeia o meu lar. O Congresso é o povo paz. Quando você é acusado de ser um criminoso, porque... racismo e homofobia são crimes, isso mexe com toda a estrutura emocional. O ator José de Abreu classificou a presença do deputado na comissão como uma vergonha nacional. Apesar da pressão, ele cumpriu o mandato até o fim. Bom, você começou como pastor muito cedo, você mesmo diz, muito criança, né? E como político, você sempre quis ser político? Não, nunca quis ser político. E aí? Eu preguei contra a política um bom tempo da minha vida, né? Só que depois eu vi que, como formador de opinião dentro da igreja, eu havia feito muita coisa errada, ou seja, falado para as pessoas que a política, o cristão não devia se envolver com política, porque a política era do diabo, etc. e tal. Então eu falei, só tem um jeito de consertar o erro que eu fiz, emprestar meu nome à política e me tornar um político. Foi assim. Ok. Você, agora lá vem de novo a pergunta. Respira. Ele falou a verdade, né, Jorge? Falou a verdade. Fala a verdade. José de Abreu. Você conhece? José de Abreu. Ator? Ah, tá. O Zé do Ele Cuspe. Teria dito que você na política é uma vergonha nacional. Você soube disso? Soube. Você procurou ele? Não. Você falou com ele? Não. Nada? Postei alguma coisa na internet, um Twitter, respondendo alguma coisa assim, mas não falei com ele. Ó, presta atenção. Lá vai. Você perdoou ele? Perdoei. Olha pra mim, tem certeza? Perdoei, porque eu não tenho nada contra as pessoas, é um pensamento delas. Porque você chegou a procurar a Yoko Ono pra falar... Não, o Zé de Abreu procurou a Yoko Ono pra falar do John Lennon. Eu acho que foi isso. E aí falou pra você que você era uma vergonha nacional. Foi. Você perdoa? Perdoa. Ele vai ter o perdão é uma coisa que ele quer ter, mas depois se você quiser eu te mostro. A palavra perdão... Eu quero ver. Mas eu quero ver como é que funciona isso. Fala pra mim de novo que você perdoa. Como é que funciona? Mostra pra mim. Tu me passar aqui pra cima, vai começar a ter problema. Fala. Fala. Perdoa. Você perdoou ele? Eu perdoo. Fala de novo. Você perdoou ele? Perdoei. Você viu? Tudo que passar aqui, e é bem em cima da palavra. Toda vez que fala perdão... Isso é muito engraçado. Você vai pagar pra mim. Vai. Ele vai R$3.250, assim não dá. Eu não vou mais fazer uma... Eu não perdoo ninguém. Se me perguntar, eu falo perdoe mesmo. Pronto, tá todo mundo no inferno. Mas o perdão é um ato cristão. Não, imagina uma pessoa dizer que eu não perdoo. Tá, mas você, aí a Magda está dizendo. Mas tá errado. A Magda entende alguma coisa errada.
Não, que eu perdoe de não, fato. O que é errado não perdoar. Se você perguntar assim para mim, você não às vezes a cabeça perdoa, não, né? Mas porque você foi injustiçado, aquilo te fez mal. É não, verdade. Se perguntar assim, você ficou magoado, fiquei magoado, mas você perdoa? Perdoa. Ainda bem. Que. Então, porque perdão exemplo, é uma escolha. Então essa interpretação, de repente, você chamaria ele para jantar com você, sentaria com a mesa com ele, você não vai sentar. Para bater um papo, já fiz isso com outros. Bom, mas vamos para a próxima, vamos ao seguinte. Bom, então você está com R$3.250, para. Para. Você sempre quis seguir a carreira política? Não. Você falou que não, né? Não. Político, não. Política foi um acidente de percurso no meio do caminho. Se você tivesse que ter uma opção entre ser político ou pastor, não pudesse ser os dois, para que lado você cairia? Pastor. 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 Jorge? Fala a verdade. Que é a sua essência, a sua vocação, o seu chamado. Eu costumo dizer que eu estou político, mas eu sou pastor. Sou pastor, entendi. Como presidente da Comissão de Direitos Humanos e Minorias, você não tinha que promover igualdade para as minorias? Sim. Você acha que você faz isso? Sim. Jorge? Fala a verdade. A Comissão de Direitos Humanos sempre ajuda muito, vamos dizer assim, a família da pessoa que infringiu o crime. Então, a família lá do bandido, né? A gente trouxe aqui várias pessoas que falam que as vítimas não recebem ajuda dos direitos humanos. É verdade isso? É verdade. Jorge? Verdade. E por que isso acontece? Por que a gente acaba... A gente não, mas a comissão acaba tendendo a ajudar, priorizando a pessoa que teria cometido o crime e a vítima que perdeu o filho, que perdeu a irmã, nada acontece. É que geralmente o direitos humanos, ele quer aquilo que vai para a mídia, ele quer vender uma ideia, né? E a ideia geralmente é quando o policial força a barra, errado, quando alguém de um grupo da minoria é afrontado, assim por diante. Entendi. Então é por isso. E quando, às vezes, eu entendo você. E às por vezes isso que lá eu sempre às falo. Às vezes o policial leva um tiro e ninguém quer saber. Exato. Mas... Eu costumo dizer assim: que existe a Comissão de Direitos Humanos e os Direitos dos Manos. Entendi. Boa. Jorge? É triste, né? É pura triste, verdade. Tinha que regular isso, né? Regularizar. Vamos pro próximo. Marco Feliciano ganhou fama como homofóbico. Será? Como assim? Coloca aí. Marco Feliciano ganhou fama de homofóbico. Com Tami já discutiu feio. Você passa ódio pras pessoas agredirem homossexuais. Perceba na rua. Como você tá falando. É assim que Deus faz. Quando você faz pros outros, Deus pesa a mão sobre a família da gente. O clima também esquentou com o Felipe Neto. Vocês devem ter acompanhado no Twitter a confusão que deu, né? Vocês sabem que no Twitter eu sou um pouco explosivo. Marco Feliciano falou alguma coisa que eu não gostei, já cheguei logo no coice chamando de lixo humano e coisas do gênero. Marco Feliciano me respondeu e eu falei pra ele se ele quisesse conversar comigo pra marcar o dia que a gente faria um debate, e cá estou eu. Mas há quem diga que passagens bíblicas podem provar que relacionamentos homossexuais sempre existiram. Em 1 Samuel, capítulo 20, versículo 41, podemos ler: levantou-se Davi do lado do sul e prostrou-se rosto em terra 3 vezes. E beijaram-se um ao outro e choraram juntos. Davi, porém, muito mais. Qual a opinião de Marco Feliciano? Então, ele está com R$3.250. A minha primeira pergunta é a seguinte: alguma vez você chegou a questionar a sua homossexualidade, a sua sexualidade, homossexualidade? Que não, susto! Eu vou falar de novo. Não, desculpa. Porque o termo... Alguma vez você... Para, que eu vou começar a rir. Uau, que maldade. Ai, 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 vai. Alguma vez você chegou a questionar a sua sexualidade? Não. Não teve nunca dúvida? Nunca. Tem certeza? Absoluto. É, se eu vou olhar pro Jorge, hein? Agora eu processo a Magra inteira. Vai, Jorge. E aí, Jorge? Pergunta de novo. Ah, para, Jorge. Jorge, pelo amor de Deus, Jorge. Falando a verdade, ok. É um pai de família, um pastor. Bom, tem muito gay que é pai de família, viu? Você tá falando a verdade. Você acredita que o Tami pode mudar os desejos sexuais com a cura gay? Não existe cura gay. Oh, agora sente firmeza aqui. Agora fala a verdade. Verdade.
Não existe cura para aquilo que não é doença. Então, e por que motivou as pessoas? Muitas pessoas em igrejas acreditam nessa cura gay, fazem aquela coisa lá de sei lá como é que é o nome daquele... Exorcismo? É, para sair a gayzice. Não, por que as pessoas fazem isso? Eu nunca vi fazer isso, Luciano. Aqui no meu programa o povo vem falar isso. Não, o pessoal fala demais. Existem igrejas e igrejas, né? É um fenômeno de comportamento, é algo que tem que ser estudado, não por religião. Então não tem isso. Não existe cura gay. E a ajuda psicológica que vocês estavam tentando passar para as pessoas? Eu me lembro disso, existe. A gente conversou. O que significa isso? É, quando, por exemplo, tem que tentar explicar. Pessoa, ela é homem, mas se sente mulher. Ela procura o psicólogo. Psiquiatra, e ela diz, não, psicólogo mesmo. E ela diz ao psicólogo, olha, eu sou homem biologicamente, mas eu me sinto mulher. O psicólogo vai perguntar, o que você quer? A partir daquilo que a pessoa fala, é que o psicólogo vai começar o trabalho dele. O psicólogo não receita remédio, ele só vai ouvir, tratar os traumas, tratar a questão da angústia. E aí a pessoa vai dizer, eu quero ser mulher, então o psicólogo no Brasil pode ajudar. Se a pessoa fala assim, ó, eu sou homem, me sinto mulher, e eu não quero, quero ser homem, o psicólogo no Brasil vai dizer assim, então, infelizmente eu não posso te ajudar. Porque se eu te ajudar, eu sou processado e posso perder, inclusive, o meu direito de clinicar. Estranho isso. Existe isso. Resolução 02 de 99 do Conselho Federal de Psicologia no Brasil. Aquilo que as pessoas chamavam de cura gay era um projeto para derrubar essa resolução para que os psicólogos pudessem atuar nessa área e ajudar as pessoas. Você me falou isso na época. Aliás, o que eu acho? Eu acho que as pessoas têm direito de ir para o psicólogo, cada um, para fazer o que quiser, não é? Sim. Pois é. Aí eu já não sei qual o detalhe. Só que se você fizer qualquer coisa no sentido contrário dessa resolução, você pode perder o seu direito de clinicar. Isso era uma coisa ligada à religião? Não. Jorge? Fala a verdade. É verdade. É interessante isso. Isso aí eu acho um pouco estranho, porque as pessoas têm direito a procurar o psicólogo. Isso é uma ditadura. Infelizmente é uma ditadura. Mas quem derrubou isso? Os próprios? Porque essa minoria é barulhenta, né? Ela tem poder de... Então, o projeto chegou a ser aprovado, né? Mas como houve aquele clamor nacional e colocaram um carimbo de cura gay, entendi. Mentira se tornou uma verdade, ficou jocoso e voltou o projeto atrás. Entendi. E qual é a sua interpretação sobre o possível amor homossexual na Bíblia entre Davi e Jonatas? Presente em Samuel 1 e 2, que diz que eles se beijaram um ao outro. Onde você... Faça a pergunta de novo. Vou de novo. Ó, eu não entendo muito da Bíblia, está escrito aqui, hein? A sua interpretação sobre o possível amor homossexual na Bíblia entre Davi e Jonatas, presente em Samuel 1 e 2, que diz que eles beijaram-se um ao outro e a frase mais maravilhoso meu era teu amor do que o amor pelas mulheres? Paixão de amigos, de irmãos, mais que irmãos. Não existia uma afetividade entre Davi, foi um santo homem. Mas por que na Bíblia não poderia ter homossexuais? Mas tem homossexuais na Bíblia. Não, neste caso não, porque aí, a princípio, Davi é judeu. Como judeu, a lei judaica dizia que o homem que dormisse com outro homem tinha que ser morto. E ele é o rei de Israel. Então ele interpreta a lei, ele vive a lei. Será? Absolutamente. Eu estou te dizendo o que diz a história. Eu não estava lá para ver. É o que você acha que diz a história, então. Exato. Tá vivo, ele ficou vivo, ninguém matou ele, então tá bom. Fala a verdade. Fala a verdade. Então, entendi. Você discutiu com o Felipe Neto, youtuber, após o massacre em Orlando em uma boate gay? Discuti. Por quê? Porque ele me atacou no Twitter sem nunca ter me conhecido. Me chamou de vários impropérios, né? Algumas palavras que eu não tenho nem coragem de dizer aqui. E eu respondi a ele no Twitter dizendo assim, mas você nunca sentou comigo, você não me conhece. Então eu te desafio a um debate. Vamos fazer um debate, você vai me conhecer. E aí você pode, após o debate, dizer se eu sou, se eu não sou, isso que você está dizendo. Ele aceitou? Aceitou. Ele veio? Veio. Ele é gente boa, né? Muito. Foram duas horas engraçadas, a gente riu, nós divergimos em alguns assuntos, mas saímos dali amigos, de vez em quando a gente se fala ainda pelo Twitter. Ele é gente boa, sim. Bom, aí lá vai de novo, ele pediu desculpas, você aceitou? Ele pediu, claro, de coração. Esse ele aceitou. Aceitou, é verdade. Não estou entendendo.
Aliás, um beijo pro Felipe Neto, ele é um querido mesmo, ele é muito bonzinho. Às vezes a gente fala coisas que a gente não conhece a pessoa e não entende, né? Foi boa a sua atitude. Hoje nós estamos vivendo uma sociedade doente, Luciano. Uma louca, coisa de louco. Doente. As pessoas atacam as pessoas gratuitamente, sem nunca ter conversado com a pessoa. É impressionante. É que as mídias sociais deu voz àqueles que não tinham antes. É. Então a pessoa se julga no direito de fazer tudo. É verdade. Só que eles não sabem que uma calúnia, uma fofoca pode matar, pode destruir. É horrível. É ruim demais. Não, mexe com a sua vida mesmo. A sociedade precisa de cura. Eu concordo com você. Às vezes alguma coisa sai assim, a pessoa não sabe a extensão da destruição que causa. É muito ruim mesmo. Infelizmente. É, eu concordo com você nisso. O que você faria se um filho seu se assumisse homossexual? Você tem quantos filhos? Eu tenho 3 meninas. Então, uma filha sua se assumisse homossexual? Abraçaria de todo o coração. Jorge? Fala a verdade. Que bom, isso aí. Até porque não tem cura, como disse você, não, porque não é uma doença. Né? Não é doença, não tem cura. Exato. Até de racista, Marco Feliciano já foi chamado. Meu Como Deus. Assim, gente? Coloca aí. Segundo o IBGE, os negros representam 54% da população brasileira. Mesmo assim, Marco Feliciano fez a seguinte declaração. Africanos descendem de ancestral amaldiçoado por Noé. Isso é fato. O motivo da maldição é polêmica. Noé lança uma maldição patriarcal sobre os descendentes diretos de Cão. Aí eu postei que o continente africano existe hoje sob a maldição patriarcal lançada pela boca de Noé. Lendo outras opiniões do pastor, Xuxa se pronunciou. Gente, socorro! Vamos fazer alguma coisa. Esse deputado disse que negros, aidéticos e homossexuais não têm alma. Esse homem não é um religioso, é um monstro. Para se defender, Feliciano postou essa foto em que aparece com a mãe e o padrasto a quem chamou de pai. Agora parece que Marco Feliciano engrenou. Ele está com R$3.250. Agora vai, hein? Agora vai. Se não tiver que perdoar mais ninguém. Você é racista? Desculpa. Você é racista? Não. Fala a verdade. Você pensa que os africanos descendem de ancestral amaldiçoado por Noé? Penso. Fala a verdade. Por quê? Porque a Bíblia. Noé é aquele que deu a sequência da existência da raça humana. Veio o dilúvio, sobrou ele, a esposa e 3 filhos, Sem, Cão e Jafé. O filho mais novo, Cão, a Bíblia diz que Noé desceu da arca, plantou uma vinha e ficou bêbado. E o filho riu da nudez do pai. Quando Noé voltou em si, chamou o filho e a Bíblia diz que Noé lançou uma maldição não sobre ele, sobre o filho dele, sobre o neto. Ele chamou Cão, desculpa, chamou Cão e disse, maldito seja Canaã, teu filho, seja ele escravo dos seus irmãos para todo sempre. E quando você mapeia a história daqueles homens, que são eles que dão a reconstrução do mundo, de Cão veio Canaã, de Canaã veio Put, Misraim e aqueles que povoaram a Etiópia. Então, a questão da construção do continente africano, isso é um estudo, isso existe em antropologia e tudo mais, né? Quem conhece e acredita no segmento bíblico, né? Então, o continente africano é formado a partir de um ancestral de Noé, que foi amaldiçoado. Isso não quer dizer que o continente seja amaldiçoado. Isso não quer dizer que a cor negra seja amaldiçoada, porque foi aí que me chamaram de racista. Eu não disse que a cor, eu não disse que as pessoas, eu disse que o continente havia recebido uma maldição. Só que, na mesma época que eu disse isso, no Twitter abaixo, que ninguém nunca citou, eu disse, toda maldição foi quebrada na cruz de Cristo, conforme está escrito em Gálatas, etc, etc. Era um ensino bíblico, é um estudo teológico. Jorge? Fala a verdade, Zé. Mas na África, você falou que não tem a ver com cor, mas os africanos são negros. Oi? Nem sempre tem a África do Sul, né? Ah, mas aí calma também, né? A minoria, né? Mas é a África do Sul, a África. É. A cor para mim depende. Ser humano é ser humano. A cor do sangue de todos é negra? Vermelha. Oi? A sua mãe é negra? Minha mãe ela é uma cabocla, né? O meu pai é negro, o meu padrasto, né? Um negro de 2 metros de altura e cabelo branco. Você não se ofendeu com essa afirmação? Pelo contrário, foram eles que me defenderam. Eles disseram, não tem ninguém mais amoroso que o nosso filho. Fala a verdade.
Bom, então você acha que, no caso, os pastores negros não se importaram com essa declaração, porque é uma coisa que está na Bíblia? Não, teve pessoas que se importaram pela interpretação, mas os que conhecem, de fato, a Bíblia vieram à minha defesa. Muitos pastores, igrejas inteiras, recebi centenas de e-mails, vídeos, as pessoas dizendo, estamos com o senhor e tal. Mas quando eu... O que é que eu fiz? Eu poupei a minha família até o último momento que eu pude. Quando eu vi que não tinha como segurar, eu coloquei a foto do meu pai num programa de televisão. Quando viram a foto dele, recuaram. Aí acabou a história do racismo. A gente tem a foto? Coloca aí a foto, por favor. Bonitão, seu pai. Gente boa. Você desistiu de processar a Xuxa quando ela afirmou que você era um monstro ao dizer que negros e gays não têm alma? Eu desisti naquela época e desisti até hoje, né? Eu carrego mágoa ainda. Eu carrego mágoa porque ela me feriu profundamente. Que uma pessoa na posição da Xuxa, com 10 milhões na época de pessoas no Facebook dela, postar uma frase que eu nunca disse, sem antes sondar a fonte, né? O fake news já existia naquela época. Foram mais de 30 páginas que colocavam Feliciano racista, Feliciano homofóbico, Feliciano misógino, e com frases que eu nunca disse. E aí vem a Xuxa, que tem gabarito, que tem estudo, que tem advogados, e posta isso. Ela não sabe o prejuízo que ela me fez. Muito ruim. Eu apanhei por causa disso. Você apanhou? Apanhei. Então eu começo a falar, eu me emociono, desculpa. Ah, mas é muito ruim mesmo. Eu carrego mágoa. Disso eu carrego mágoa. Todo mundo queria que eu a processasse. Eu disse, não vou processar porque, né, tudo revertia contra mim naquela época. Então eu fiquei quieto. Esperava um pedido de perdão dela, desculpa. Não veio? Nunca. Fala a verdade. Ah, é chato isso, né? Muito. Por que que as pessoas fazem isso com você? Você tem ideia? Isso aí, eu virei um símbolo, né? Havia uma briga política no país, a briga da esquerda com a direita. E eu apareço num cenário na contramão de tudo, né? Eu sou um conservador em tempo de progressismo. E tudo que você chama de polêmico, né? Até vi quando você me anunciou, ele tá aí vindo um homem polêmico. O que é polêmico? A pessoa que fala o que sente? Então, quer dizer, se eu não posso pensar, eu não posso existir. Não foi isso que disse o poeta? Penso, logo existo. Só que se você não pode pensar e expor o seu pensamento, você deixa de ser um ser humano. E quando as pessoas me perguntam e eu respondo, as pessoas dizem, não, você não pode falar isso, o politicamente correto destruiu a alegria do brasileiro. Então, eu sempre fui muito transparente, sempre fui muito autêntico. E pago o preço por isso, mas durmo tranquilo à noite. Mas dessa vez com a Xuxa não dormiu, né? Não, porque foi ruim, né? Imagine você andar na rua e alguém dizer assim. Então, quer dizer, não foi só isso que ela disse. Ela disse que a alma de um bebê negro, ou um bebê negro não tem alma. Foi a frase que ela postou isso. Lá. Uma coisa sem sentido, não faz sentido isso. É um horror isso, né? Realmente. Aí ela me chama de monstro. Então é ruim. Quem sabe ela não vê esse programa e pede desculpa. Olha, ela teve na Câmara dos Deputados, inclusive quando ela teve lá, ela foi atacada por muita gente. Eu saí da reunião porque eu não conseguia olhar para ela, né? Isso é uma coisa ruim. Né? Claro. Porque a mágoa é uma coisa ruim. Por isso que eu digo para vocês a diferença entre o perdão e a mágoa. Né? Eu perdoo, mas a mágoa continua aqui dentro. Né? Claro. Porque se perdão é esquecimento, a gente não consegue esquecer. Talvez seja por isso que a máquina diga isso aí. Pode ser. Mas eu escolho perdoar. Eu escolho... Mas fica magoado mesmo assim. A mágoa permanece aqui dentro. A mágoa acho que só Deus tirou, né? O tempo. É o tempo. Tem uma hora que acaba passando, acho. Algumas coisas, né? A segurança de Marco Feliciano foi ameaçada algumas vezes e foi grave. Coloca aí. No dia da parada gay em São Paulo, o site do pastor foi invadido. Postaram a imagem de Jesus Cristo negro e, ao fundo, as cores do arco-íris. Feliciano já foi provocado no avião. Feliciano, pode esperar, a sua hora vai chegar. Abra sua mente, quem também é foi atacado ao afirmar que a culpa do aluno agredir a professora Márcia Frige foi dela. Que esse aluno aí que agrediu a senhora, professora, nada mais é do que vítima de um sistema opressor. Então ele é oprimido. Ele é oprimido por quê? Porque dentro da classe deve ter muita gente branca, rica.
ele deve se sentir oprimido, rebaixado, humilhado. Então, por isso, ele a agrediu. Mas a senhora tinha que perdoar ele. Mas a senhora não fez isso. Além de tudo, outros religiosos disseram que o pastor é um pecador por adorar a coleção de bonecos que mantém. Vai caçar o que fazer, crente. Isso aqui não é ostentação. Cada um faz o que gosta, não é? Eu gosto de bonequinhos. O seu site foi hackeado, é isso? Foi hackeado várias vezes. Derrubaram várias vezes do ar. Inclusive, uma vez eles hackearam e transformaram ele numa página LGBT. Foi muito engraçado. Bem criativo. Muito. Você entrava na página do Feliciano, tinha lá um Jesus gay. O povo é muito... Criativo, vai. Criativo. É uma brincadeira de mau gosto, mas é uma brincadeira. E tocava I Will Survive? Mais ou menos isso. Você ficou muito bravo, né? Não, eu ri, eu confesso. Tipo, que eu também sou ser humano, eu tenho senso de humor. Ri para não chorar. É engraçado, né? Mas por que comigo, né? É, porque tem que ser você comigo, vai ter graça. Não, mas por que comigo? Eu não fiz nada. Aí que tá, toda perseguição que veio comigo vieram de mentiras. Vieram de coisas mal interpretadas. Você vê, você me perguntou dos Mamonas agora há pouco, né? Quando eu disse isso, eu tinha 17 anos, 18 anos. Aí alguém pega e posta na mídia hoje, eu com 45 anos de idade. Ele diz, olha o que ele disse. Eu disse, mas há 25 anos atrás, eu era um menino, garoto. Pensava diferente. Claro. Não tinha experiência que eu tenho hoje, né? Então... Jorge? Fala a verdade, Sara. É, mas realmente algumas pessoas que atraem isso, né? Eu sei porque comigo acontece também. Eu falo, mas por que comigo? Será que não acontece com todo mundo? Não, acho que é só comigo e com você. Comigo acontece também. É o que eu disse, comigo e com você. Você sabia que nós dois fomos os dois nomes mais falados no ano de 2013-14 na internet? Eu perdi só pra você, Luciano. Olha que maravilha. Isso tá é vendo? Bom, isso deve ser bem ruim. 2018 ainda está apenas começando, galera. Calma. Tá indo bem. O meu nome já tá lá. É uma delícia. Meu Deus. É o preço da fama. Mas por que a gente, será? Ore por mim. As pessoas têm que falar de alguém. Você tem que orar por mim. Eu oro. É. E muito. Aí pode ser que melhore, porque tá difícil aqui, viu? Você já foi atacado durante 2 voos. Como é que foi isso? No primeiro eu estava sentado na fileira do lado da janela. Aí chegou um grupo de ativistas e começaram a cantar a música do Robocop gay. Né? Como é que é a história? Cantaram a música do Robocop gay. Né? E eu tomei um susto, porque de repente um monte de marmanjo do meu lado, dançando e cantando. Mas veja, ele estava no corredor, tinha uma cadeira aqui e eu estava aqui. Eu estava lendo e continuei lendo, porque eu falei, não vou dar importância a isso, que é o que eles querem. Aí foram e começaram a dar tapa na minha cabeça. Aí é ruim. Mas mesmo assim eu fiquei quieto. E aí? Aí um passageiro atrás se levantou e comprou a briga. A sua briga? Aí comprou a briga. Aí eles olharam pro passageiro e disseram assim, você é segurança dele. Aí o rapaz ficou bravo, só porque eu sou negro, eu sou segurança, vocês estão acusando ele de uma coisa e agora vocês estão com preconceito comigo, por causa da minha cor. Virou um inferno o voo. Ai, que medo disso. O piloto mandou todo mundo quietar e quando chegamos ao aeroporto tinha um monte de policial federal pronto para prender todo mundo. Levou todo mundo. Me tiraram e perguntaram, e aí, deputado, prende quem? Eu falei, ninguém. Mas, então, falei, ninguém, vambora, deixa a vida correr. É. Como é que é a música do Robocop? Eu não sei. Coloca aí, tem aí. Tanto quanto máscula, com M maiúsculo. Aí eu sei, essa música é boa. Vejam só. É dos Mamonas, né? É com amor que se vê. É boa, boa. Minha pistola de plástico. Tá, mas ó. Eu vou dizer uma coisa para defender o Marco, hein? Eu perguntei para ele, aí a gente tem que dizer a verdade aqui, eu perguntei para ele se a sua filha fosse homossexual, ele falou que ele abraçaria e amaria igual, e deu verdade. Verdade. Então, assim, tem que falar, tem que verdade seja dita, então, desculpa. Verdade é verdade, né, Marco? Mas ainda continua com R$3.250, ele aprendeu agora, né? Agora ele fica magoado, ele perdeu, mas fica magoado. Ele é rápido, aqui o negócio é rápido. Você foi também severamente atacado nas redes sociais ao mostrar sua enorme coleção de bonecos. Você tem bonecos? Tenho. Como é que são os bonecos, Marcos? Eu coleciono figuras de ação, bonecos de ação, super-heróis. Como eu não tive infância, e na minha infância eu queria e não tinha, hoje, um adulto, eu descobri que existem fábricas especializadas só nisso. Em bonequinho. E é a minha... Brinquedo para adulto. Oi? Brinquedo para adulto. É brinquedo para adulto. Eu devo ter uns 1.000, 1.500 bonecos. E te atacaram por isso? É porque eu postei,
pessoa ataca tudo. Se eu colocar na internet a cura do câncer, vão atacar também, verdade. Entende? Então, você não consegue agradar gregos e troianos. Luciana, Jesus foi crucificado. Não agradou todo mundo, então imagina a gente, né? Mas parece que os religiosos te acusaram de pecar porque você colecionou imagens. Não pode ter boneco? Deixa eu rir, né? Alguns religiosos são extremistas também. Temos extremistas na igreja também, lugares, né? E quando ele lê que a Bíblia diz para não fazer imagem de escultura, ele esqueceu que é para fazer imagem de escultura, para adorar. Eu não adoro os meus bonecos. Você só coleciona. Aí eu, inclusive, respondi isso, quer dizer que a mãe não pode dar uma boneca para a menina, não pode dar um boneco do super-homem para o menino? Então é um pessoal que está crescendo na fé. A Bíblia chama de neófitos na fé. É quem está começando e está engatinhando. Mas vai chegar lá. Fala a verdade? Fala a verdade, Luciana. E ele não adora os bonecos? Não, ele gosta dos bonecos, mas não a adoração. Né? Ai, gente. É verdade que você disse que a culpa do aluno bater na professora Márcia Frigi foi dela? Foi. Foi da professora? Foi. Por quê? Daquela professora. Porque ela passou ensinando um monte de coisa sobre isso. Tem vídeos dela dizendo, tem que ir pra porrada. Se você não sei o que, que tem, eu falei, aí eu mandei, fiz um vídeo dizendo assim, professora, a senhora ensinou esse aluno a reagir. Então a senhora apanhou porque a senhora ensinou ele. Jorge, fala a verdade. A professora ensinou a bater? Tem vídeo dela falando, porque ela é esquerdista roxa, né? E ela fala, se não te derem aquilo que você pede, vai pra porrada, chama atenção. Não é manifestação pacífica. Vai para as vias de fato, tem que dar na cara. Tem um vídeo dela dizendo assim, tem que dar na cara. O aluno foi e deu na cara dela. Ai, que horror, gente. Para. É uma baixaria. Eu, hein? Sem violência, gente. Calma. Ele fala a verdade. Fala a verdade. Vamos pro próximo. Gente, eu odeio violência. É muito ruim, né? Aliás, a pessoa que parte pra violência é que realmente não tem mais argumento pra ganhar na paz, né? Exato. Alguns famosos elogiaram o Marco Feliciano. Olha, tem gente que gosta de você. E quem que é que gosta de você tanto? Coloca aí. Marco Feliciano também tem admiradores famosos. Ele já fez parceria musical com o Eduardo Costa. Alexandre Frota disse que namorou com Feliciano. Eu conheço bem ele, né? Foi meu namorado. Polêmica! Então, assim... Eu não tinha esse visto. Foi o melhor comentário que eu vi. Eu não tinha visto esse vídeo. Ele teve um relacionamento de 2 anos comigo. E, assim, eu fico surpreso com as coisas que ele fala, porque não era isso que ele falou comigo quando estava na cama. Mas nesse vídeo, o ator pediu desculpas e selou a amizade. Fazem aproximadamente 2 anos. Fui infeliz numa brincadeira que eu fiz com você, né? E que você levou muito bem na esportiva. Eu tive a oportunidade de pedir desculpas a você pessoalmente e você as aceitou gentilmente. Estamos juntos na caminhada, acredito em você, estarei sempre te apoiando e pode contar comigo aqui. Fé, força e foco. A gente vê alguns famosos que gostam de você. Você tem outros famosos que gostam de você, mas, tipo, tem medo de associar a imagem à sua porque acha que você é polêmico, esse tipo de coisa? Eu já encontrei com vários, né, em aeroporto, em shows, e eles me elogiam. Né? Eu não questiono porque não postam publicamente, né? Mas acho que a grande maioria das pessoas que tiveram a oportunidade de me ouvir no seu programa e em outros, mudou o conceito. Viram que eu não sou um desequilibrado, um perseguidor de pessoas, não é. Né? Então, acho não que é tem sim. Alexandre Frota ele fala a verdade? Fala a verdade. E o Alexandre Frota disse que vocês namoraram por 2 anos. Ai, meu Deus, Alexandre. Tá, eu vou fazer uma boa pergunta. Se você fosse gay, você namoraria com o Alexandre? Eu não sei como sente uma atração por outro homem, então não tem como dizer se é pela estatura, se é pela voz. Você preferia o Alexandre ou o Cauã? Olha, com sinceridade, preferia virar padre. Não, aí não saída pode, né? Pela tangente. Não, não pode. Não pode, só não pode namorar. Vai virar padre gay? Você faz o voto de abstinência. É verdade. Jorge? Ele fala a verdade. Pô, mas Alexandre tá bem. Entre Cauã e Alexandre, você não... Tá ok, justo. Meninas, podem me ajudar? Cauã ou Alexandre?
Eu não sei quem é Cauã. Abafa. Você admira outros artistas que não sejam da sua religião, da sua fé? Sim, gosto de muitos. Jorge? É verdade. Você acha que às vezes a religião influencia um pouco demais as pessoas, que elas ficam quase que bitoladas? Porque a religião é uma parte da sua vida. O seu trabalho é outra parte da sua vida, a sua família, tem várias partezinhas da vida. Às vezes a gente vê pessoas que têm essa fé muito aguçada e elas só falam disso, elas acabam pregando o dia inteiro e acabam saindo um pouco da normalidade, porque senão abrange tudo. Você acha que as pessoas exageram um pouco? O rei Davi uma vez escreveu um salmo dizendo assim: o zelo pela tua casa me consome. Isso às vezes acontece com muitos religiosos. Ele se tranca dentro de uma redoma e o mundo deixa de existir para ele. A maioria das igrejas tradicionais brasileiras antigas eram assim. Eu venho de uma igreja assim, né? Então eu consegui romper, né? Porque eu comecei a dizer para eles que a vida é vida, a vida tem que ser vivida. Eu posso ser moderno, só não posso ser mundano. Eu posso ser para frente, só não tenho que deixar Jesus para trás. E conviver com pessoas, gostar da música, por exemplo, eu gosto muito de música. Fui criado na região de Barretos, cresci cantando música sertaneja com meu avô. Eu cantava Boate Azul. Então você acha que as pessoas exageram um pouco? Como? Você acha que as pessoas exageram um pouco? Demais é quanto as pessoas exageram. Existe exagero em todo lugar, né? E a igreja não seria diferente. Jorge? Fala a verdade. É, porque aí você não pode nem chamar a pessoa fica querendo te sempre, né? Não vou dizer catequizar, porque não é o caso. Marco Feliciano não aprova manifestações artísticas que usem indevidamente símbolos religiosos. Isso eu me lembro. Coloca aí. Marco Feliciano não gostou quando Daniela Mercury fez um show usando o figurino de bruxa apoiando o aborto. Para ele, o humor do Porta dos Fundos é muitas vezes ofensivo. Conhece Deus? De nome. Prazer. Deus precisava de uma mulher para ser a mãe do filho dele. Ela precisava ser virgem, claro, né? Mas a Maria não é magia. José, Gabriel tá falando, falta de educação. Por isso, entrou na justiça contra o canal por conta de um vídeo publicado no Natal de 2013. Será que tem um vinhozinho aí atrás? Qualquer vinho. Gê, olha só, tem do seu lado direito, tem um vinho ali, estica o braço. Cadê? Que eu não tô vendo aqui. O quê? Eu vi o que tu tá fazendo. Não é fazer. Tô distraindo pra bater quando eu não tiver vendo. Eu não ia bater nada, não. E assim, tá com prego na mão, martelo aqui, você ia dar. O martelo na mão, olha só, Jesus, eu tô perdendo minha paciência com você. Tá aqui me dando maior trabalho. Você acha que eu sou o quê, essas negras? Por que você não me enforca? Não tem como enforcar, não, porque eu mandei fazer essa cruz aqui pra você. Você não é 42? Sou. A cruz é 42. Segundo Feliciano, o conteúdo é altamente pejorativo, utilizando-se inclusive de palavras obscenas e ataca os dogmas cristãos e a fé de milhares de brasileiros. É Maria Madalena, né? Isso. Jesus, muito bonita. Gostei muito, parabéns. Ah, obrigada. Você faz o quê, amor? Através de recursos humanos. Você se lembra o fato da Daniela Mercury, que ela fez um show usando uma fantasia de bruxa e fez uma apologia ao aborto? Eu acho que eu me lembro, eu li alguma coisa no jornal sobre isso. Você acredita que foi uma provocação a você? Não a mim, uma provocação a todos os cristãos, a todas as pessoas que pensam o contrário, a uma sociedade conservadora. Jorge? Fala a verdade. Ele continuou com R$3.250, agora vai, agora senti firmeza, agora só vem verdade, agora tá bom o negócio. E o Fábio Porchat, gente, eu adoro o Fábio Porchat, eu vou te falar que eu achei engraçado, mas não briga comigo não. Mas você perdoa ele que ele fez uma piada no Porta dos Fundos? Era piada, vai. Eu não sei se foi o Fábio, foi o como é que é o nome do outro? O Gregório do Vivier. Foi engraçado. Foi o Gregório. Eu não achei engraçado, porque ele chamou Maria de prostituta, a mãe de Jesus. Imagina os católicos agora ouvindo isso. Ruim, Falou que o anjo Miguel dormiu com Maria e traiu Deus. Deus é o corno da história. Falou isso tudo. É o vídeo deles, então é ruim isso, né? Mas é uma piada, né? É um senso de humor negro. Eu não sei. Mas assim... Seria classificado como isso. É ofensivo demais. Se fosse com um muçulmano, possivelmente não estaria vivo hoje. Não poderia fazer com ninguém. É, eu entendo. É que o senso de humor negro, as pessoas têm esse senso de humor que é tão... tão pesado, que por isso que chama senso de humor negro, mas eu entendo que pode ofender mesmo. É que na questão dele, ele é ateu. Então, eu respeito ele ser ateu, mas ele não me respeita em ser cristão. Tem tanta Como coisa você sabe pra brincar. Que ele é ateu? Porque ele já se declarou ateu várias vezes. Então, tem tanta coisa pra brincar,
Né? Brasil, tá aí a política, faça piada com político. Opa, piada pronta. Político. Pronto, piada pronta, faça isso. Mas fazer com a religião dos outros. Jorge? Fala a verdade. Agora eu quero saber. Agora é a pergunta que todo mundo quer saber. Eu falei que eu ia fazer. Se lembra, né? Que rufem. Deixa eu ver, faz assim, ó. Faz assim. A unha tá feita. Cabelinho tá arrumado. Lá vem. Sobrancelha. Você faz tipo sobrancelha? Faço. Né? Faz sobrancelha? Faço. Faz a unha? Faço. Pé, mão? Pé raramente, mas a mão sempre faço. E o cabelo, faz chapinha? Chapinha não, porque não, a chapinha não estica o cabelo, porque ele é curto, né? Mas eu faço... Babyliss? Eu uso uma escova que eu tenho. Você não usa uma escova? Eu tenho uma escova daquela que gira. Não. Tenho. Você não tem uma escova que gira? Comprei ele não tem uma escova que... Você não tem uma escova que gira? Tem, porque ela... Você fica lá, assim? Mas é rapidinho, o cabelo é curto. Você é muito vaidoso, hein? Ué, eu tenho que me cuidar. Se eu não me amar, quem vai me amar? Mas você leva, assim, essas coisas na sua bagagem? A sua mulher leva menos coisa? Levo, não, a bagagem dela é um pouco maior. Será? Mas em casa, todo mundo é vaidoso. Eu moro numa casa com 5 mulheres. Né? E elas acham normal você ficar usando um negocinho no cabelo, rolinho? Ué, elas falam, papai, o senhor ficou bonito, vale a pena, faça. E aí, Jorge? Ele é bem vaidoso, é verdade. Mas vaidade não é um pecado? Muita vaidade? A vaidade é pecado quando ela coloca tudo que você tem acima de Deus. Né? Aí seria uma vaidade. Poxa, eu amo mais essa casa do que Deus. É esse tipo de pecado que a Bíblia condena. Você se amar não é pecado. Mas tem religiosas que não podem cortar o cabelo, botar maquiagem. Tem, é o que eu disse, são os extremos. Pode depilar a perna, não pode usar calça. São as pessoas que interpretam de maneira errada a Bíblia sagrada. Por que a mulher não pode usar calça em algumas dessas... Cultura, igrejas. Porque há 100 anos atrás no Brasil as católicas também não usavam, então era uma cultura. Como a igreja evangélica foi fundada há 100 anos, pegou-se a cultura daquela época, que a mulher era mais recatada assim, então criou-se isso. Mas eu acho que a mulher é mais recatada com calça, de saia mesmo. A maioria dos religiosos vai te dizer que isso está escrito em Deuteronômio, na Bíblia. É isso que eu ia te falar. Na Bíblia está escrito, homem não deverá usar roupa de mulher, nem mulher usar roupa de homem. Só que na época de Cristo todos usavam um vestido. É. Todos usavam Escócia, então... Só que a diferença estava em alguns apetrechos. Então, o homem não deveria usar esses apetrechos. A mulher não deveria usar tais apetrechos. Entendi. Aí, quando trazem para o nosso contexto moderno, aí cria um tumulto. Entendi. Diz que a calça é só de homem. Imagina um homem usar uma calça de mulher. Porque a calça de mulher é diferente, né? Bem diferente. Aí fica... Sei lá, viu? Então, tá isso que a Bíblia Sagrada diz, né? Fala a verdade, Jorge. Fala a verdade. Agora ele engrenou, né? Agora ele engrenou. Marco, você está com R$3.250, vamos ver se você consegue manter. Marco Feliciano sempre está na mídia, mas será que isso é bom ou é ruim? Coloca aí. Há quem diga que Marco Feliciano cria polêmicas para ficar em evidência na mídia. O pastor apresentava Thalita na imprensa como ex-gay. Quando uma pessoa busca, a Bíblia diz que aquele que bate a porta se abre, quem procura acha. O Tiago foi até a igreja, eu até pergunto a ele se na igreja alguém falou para ele cortar o cabelo, para deixar de usar roupa de mulher. Alguém fez isso com você, Tiago? De forma alguma, foi recebido e aceito como Thalita lá. Depois ela desmentiu tudo. A maior mentira da igreja cristã é dizer que consegue fazer reversão sexual. Consegue reverter a opinião sexual das pessoas. Ou seja, uma provável cura para a homossexualidade ou para o lesbianismo e por aí vai. Então, isso é tudo mentira. Recentemente, Feliciano virou notícia ao dizer que Pablo Vittar é um perigo para o Brasil. Temos um grave risco de em breve termos a bancada LGBT em grandioso número. Você acha mesmo que é mera obra do acaso você ver um homem travestido de mulher cantando com a cara estampada em latas de refrigerante, ganhando prêmios na TV? Eles não querem direitos, querem privilégios e os conseguiram. Opinião ou estratégia de marketing? Você andava ao lado da ex-travesti Thalita Oliveira propagando a cura gay. Hoje ela voltou a se vestir como mulher e nega que algum dia deixou de ser homossexual, que foi uma armação para a imprensa. Verdade isso? Mentira. Jorge? Fala a verdade. Entendi. Você acreditou que ela estava curada, sei lá? Transformada. Transformada. Acreditei. Transformada. Acreditei. Tanto é que nós vemos o seu programa com ela. Fala a verdade.
Vieram mesmo. E partiu dela. Partiu dela. Eu nunca fui até ela. Não sou pastor dela. Ela é lá do Rio Grande do Sul. Ela que procurou porque ela postou um vídeo dizendo que estava sendo ameaçada de morte pelo movimento LGBT. Foi tudo, partiu dela. A única coisa que eu fiz foi pedir para que as pessoas lá do estado pudessem dar o tipo de ajuda a ela. O que ela quisesse, claro. Exato. Auxílio. Você já criou alguma mídia, alguma notícia a seu favor? Não. Jorge. Fala a verdade. Eu vou te fazer uma pergunta, você segura para responder. Aliás, essa pergunta é bastante, vamos dizer assim, forte. Você disse que o sucesso de Pablo Vittar é um perigo para o Brasil? Para o contexto político, sim. Por quê? Porque ele representa o movimento, né? E esse movimento tem crescido. E como lá em Brasília já tem os defensores desse movimento, houve uma especulação de que ele seria candidato. Se ele fosse candidato, explodiria de votos e traria mais um monte de gente com o pensamento dele. Mas por que ele não poderia ser candidato e explodir de ele votos? Ele pode ser candidato, o país é democrático. Eu disse que para o contexto da vida pública, com o meu público, né? O nosso pensamento cristão, conservador, etc. Tá bom. Jorge? Fala a verdade. Qual que é o pensamento cristão conservador? É que o Brasil retome o pensamento do moral, dos bons costumes, do respeito à família, do respeito pai e mãe, do respeito ao aluno, professor. Que o Brasil volte a ser um país de alegria, que as pessoas possam sentar, bater papo, possam até brincar, e aí negão, e aí baixinho, e aí gordinho, sem ninguém se ofender, sem ninguém judicializar. Que roceiro possa ter paz com o índio, que o pobre tenha paz com o rico, que o religioso tenha paz com o ateu, claro. Que o homossexual tenha paz com o hétero. Esse é o Brasil. E por que o Pablo Vittar seria uma afronta a isso, uma ameaça? Porque, como eu disse, o pensamento progressista, né? Pensamento progressista de separatistas, direitos, talvez? Não separatistas, porque isso aqui no nosso país não cabe. Mas os direitos, né? Quando você começa a buscar muito direito para um grupo, você acaba tirando direito dos outros. Se somos todos iguais perante a lei, todos deveriam ser tratados de maneira igual. Jorge? Fala a verdade. Tem alguma coisa no seu passado? Pensa bem, eu vou para os comerciais, mas você vai segurar. Tem alguma coisa no seu passado que você tenha medo que venha à tona agora? Segura, porque eu vou dar um recado e já volto. É isso aí, estamos de volta com o Marco Feliciano na nossa máquina da verdade. Ele está indo bem, vai. Está com R$3.250, está indo bem, Marco, muito inteligente. Aliás, é um prazer tê-lo aqui, como sempre, gosto muito. Prazer é meu. E eu te deixei uma pergunta importante. Você tem medo que alguma coisa que tenha acontecido no seu passado, assim, venha à tona agora? Quando você tem 45 anos, já viveu de tudo. Tá novo, vai. O passado, às vezes, é um grande fantasma. Eu acredito que tenho, sim. Meda. Olha, é verdade. Ainda bem que não tinha celular naquela época. É. Olha, eu vou fazer uma última pergunta pra você. Você canta bem? Não. Ah! Jorge? Ele é convicto, não. Ele não. Eu tinha certeza que ele ia falar que sim, que ia tirar mais uma grana dele. Marco Feliciano, eu queria agradecer mais uma vez. É um prazer tê-lo aqui, um homem muito inteligente. E eu fiz essa ressalva que você disse que se a sua filha fosse homossexual, você amaria igual, porque é uma coisa que te pega muito no pé. Então, muito. Eu não tô aqui pra julgar, só tô querendo dizer que a máquina diz que ele amaria igual, ok? Eu que agradeço a oportunidade, obrigado. Prazer conhecer Prazer, o nosso doutor aqui. Essa máquina só tem que passar pela avaliação do perdão. Porque isso. Ela tá, né? Vamos fazer uma máquina para avaliar a máquina. Né? Boa. Obrigado ao auditório, obrigado a todo o Brasil e tamo juntos. Obrigado. Obrigada, Marco. Valeu. Obrigada, Jorge. Até lá. Tchau. Obrigado. Obrigada, boa noite. Valeu.